Boa tarde a todos. São 15 horas e 45 minutos e nós estamos aqui na BR-324, no quilômetro 622. Você está no canal Metrolinha 1, um canal especializado em mobilidade urbana. Se você gosta do tema e ainda não se inscreveu, se inscreva em nosso canal e ative o sininho para receber notificações de vídeo exclusivo do Metrolinha 1. E hoje nós vamos mostrar para você a construção e a terraplanagem da nova rodoviária de Salvador, que vai ocupar um espaço de 200 mil metros quadrados com investimento de 120 milhões de reais pelo governo do estado. Veja aí a construção e terraplanagem da nova rodoviária para você, com exclusividade do Metrolinha 1. A Magalhães Júnior está começando hoje mais uma obra estruturante dentro da cidade de Salvador, o ramo 3 do metrô. Estaremos fazendo a terraplanagem e movimentando algo em torno de 300 mil metros cúbicos. Estamos mostrando para vocês o acompanhamento da obra da linha 3 do metrô. Aqui será sediada a estação que fará a interligação entre a rodoviária e o metrô de Salvador. Estamos com algo em torno de 70% da obra já concluída, movimentando algo em torno de 4 mil metros cúbicos por dia. Vocês acabaram de assistir a construção e a terraplanagem da nova rodoviária de Salvador, como eu falei no início do vídeo, que vai ocupar um espaço de 200 mil metros quadrados e investimento de 120 milhões pelo governo do estado. Ficamos por aqui, um abraço para cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser.